Família Buscapé em Pigmalião e Yale. Anda logo, povo velho, não seja covarde. Eu já disse que isso é besteira, avó. Besteira uma ova. Não vai doer nada, tá parecendo criança. Eu tenho coisas pra fazer. E a primeira delas é sentar aqui e cortar esse cabelo mesmo. Não preciso cortar o cabelo. Se crescer mais, eu vou ter de tosquear. Eu vou te contar, viu? Medroso. Parece potro com medo de ser marcado a ferro. É que da última vez você me queimou. E como é que eu ia saber que eu tinha apanhado molho quente na tigela? Doeu pra burro. Mas bem que deixou seu cabelo sedoso. Sabe que? Eu devia até vender aquilo. Molho? Seu cabelo ficou que era uma belezura. Se ficou, mais brilhante que cebola sem casca. E com o mesmo cheiro. Eu devia vender mesmo. Posso pôr um anúncio num desses catálogos. Quer que toda garota em você fique de olho? Passe no cabelo a receita do meu mundo. Tá bom, vó. Vamos cortar logo. Ei, tio Jed, você está cortando o cabelo? Obrigado por me avisar, Jethro. Não há de quê. E você é o próximo. Mas por quê? Vai ter algum casamento? É bem possível, do jeito que Sony vive cercando a May. Eu acabei de ver os dois, lá perto do lago. Acho melhor eu dar uma olhada. Fique sentadinha aqui e deixe os moços em paz. Acaso não se lembra do seu tempo de rapaz? Lembro. Acho melhor eu dar uma olhada. Ainda tá de dia. Além do mais, eles estão nadando. Nadando nada. Eles estão sentados na margem e de mãos dadas. Que mão interessante que você tem. Eu vejo um homem, um bonito homem, educado em Harvard. Onde? Bem aqui, na linha do amor. É só uma verruga de tanto pegar sapos. Ellie, não se deixe tocar por criaturas pegajosas. Ora, você não é pegajoso, Sony. Só um pouco melecado de tanto óleo que esfrega no corpo. Que prazeroso paradoxo você é. Que encantadora contradição, tem cara de Park Avenue e linguajar da roça. Isso é bom? Bom, é fascinante. Você é um desafio pra mim. Cria da natureza. És o barro bruto com o qual moldarei a mulher perfeita. Digna de um homem perfeito, que sou eu. Conhece o Pigmalião de chá? Eu nem tomo chá, quanto mais o leão. Minha flor selvagem! Meu pássaro do bosque. É um alívio conhecer você depois daquelas intelectuais de Vassar e Wellesley. Me faz sentir superior. É tão bom assim? Bom? É divino! Eu sou César. E tu, minha prisioneira bárbara, minha escrava branca. Devo arrastar-te pelas ruas de Roma atrás de mim? Ou jogar-te aos leões na arena? Não. César tem outros planos para ti, pequena selvagem. Serás minha escrava sim, mas atada somente às correntes invisíveis do amor. Venha. Tocarei a minha lira. E recitarei odes à tua beleza. Que me dizes, doce donzela? Como respondes ao poderoso César? Puxa, você me diverte mais que um balde de girino, sabia? Fica quieto, senão eu tiro um pedaço da sua orelha. Vamos logo com isso, vó. Eu preciso ir vigiar Sony e Ellie. Quer que eu vá ver o que eles estão fazendo? Ora, vocês querem calar a boca? Como vocês acham que Ellie vai arrumar marido se ela não tem nenhum namorico? Ellie é muito ingênua para essas coisas, vó. Jed, namorar é como respirar. Ninguém ensina isso. Alguém te dá um tabefe e você começa. Pois o tabefe... Quieto! Que diacho, você se contorce mais que minhoca no anzol de pescar. Quer que ela fique solteirona? Claro que não. No ano que vem ela vai ser velha demais pra arrumar marido. Já tem quase 18. Ela já tem tudo isso? Pra você ver. Ela esperou demais, tio Jed. Nenhum homem vai querer casar com donas de meia idade. Ela e meia arruma marido quando ela bem quiser. É a moça mais linda... Ah, para com isso. Não precisa se ouriçar, seu galo velho. Ele nem ficará bem se você deixar ela em paz. Eu não sei se Sonny Drysdale é um bom partido pra ela. Ele é um bocado mais velho. Não tem problema, tio. A família dele vive mais que muita gente. Verdade? É. Ele me disse que tem parente dele morando em Boston desde 1632. É um velhote de mais de 300 anos. Ele caçou de você, rapaz. Isso é mentira da grossa. Não, não é não, senhora. Sônia é honesto. Tanto que tem um empregado só pra mentir por ele. Mentir por ele? É, sim. Foi o que ele disse pra Ellie. Ele disse, vou cantar uma serenata que aprendi com o meu mentor. Veni, vidi, vici. O mundo jaz vencido aos meus pés. E ainda assim, tremo com a proximidade desta bárbara loura. Estará o invencível César em vias de ser dominado? Não pelos arpões e lanças das hordas celtas, mas pela flecha do Cupido. Sim, doce donzela, lograste o que o teu povo temível não logrou. Puseste o poderoso César de joelhos. Vem. Levar-te-ei ao meu palácio, e lá comporei odes à tua beleza. Vês aquela janela? São os aposentos do imperador. Lá te cortejarei. Mãe! Esse quarto é meu! E os binóculos também! Você não pode espionar o imperador! O que está dizendo, filho? Mamãe consegue te ver, mas não consegue te ouvir. Sim, querido. A mamãe está vendo tudo. Você está magnífico. Parece um Apolo. O deus viril da beleza e juventude. O deus da poesia, da música. Cuidado! Está perto demais da água. Cuidado! Espere! A mamãe vai pegar sua boia! Venda-se, donzela, para que eu cante tuas douradas madeixas, teus olhos claros e tua pele de alabastro, além de tua simpatia que me deixa em chamas. Você está pegando fogo? Sim, minha dourada. E só tu pode apagar o fogo. Tudo bem. E agora, Sonny, você está melhor? Muito bem, Jethro, você é o próximo. Ah, olá, Ellie Mae. Cadê o Sonny? Ele foi pra casa ver a mãe dele. Você não empurrou ele outra vez, empurrou? Claro que não, pai. Ele tava pegando fogo, então eu joguei ele naquele lago. Acho que fez bem. Como é que ele pegou fogo? Disse que minha simpatia deixou ele em chamas. Que simpatia você mostrou? Só minhas cascas de pitu e sementes de castanheira. E o seu pé de coelho? Não estava comigo. Tá vendo só? Andar sem pé de coelho só podia dar em encrenca. Sabe o que a minha professora falou sobre o pé de coelho? O quê? Que acreditar nele é invocar uma superstição contestada pela ciência. Eu sabia que esse negócio de pé de coelho era uma bela de uma bobagem. Não se preocupe, Ellie. Põe um vestido bem bonito. Eu vou fazer uma simpatia tira e queda pra trazer o Sonny de volta pra você. Vou voltar, sim, mãe. Eu vou voltar. Aqui, um pouco de penicilina. Quer que eu chame uma ambulância? Mãe, eu estou perfeitamente bem. É claro que está, filhinho. Você só precisa de um bom descanso e uma câmara de oxigênio. Eu não preciso de oxigênio nem de ambulância. Tudo bem. Relaxe. A mamãe vai chamar a polícia. A polícia? Mas é claro. Pra prender aquela meliante por tentativa de afogamento. Mãe, você vai chamar a polícia. Vou voltar agora mesmo pra ver a Ellie Mae. Oh, meu anjo, você é muito valente, mas não está em condições de efetuar nenhuma prisão civil. Mãe, acontece que eu não vou prendê-la. Quero ajudá-la, ensiná-la. Ser seu tutor. Como? Ela é como uma pantera selvagem e majestosa. Eu vou tomá-la. Oh, querido... Você está mesmo delirando. Eu vou chamar um médico. Mãe! Ah! Eu já me decidi. Ela precisa de mim. Pela primeira vez na minha vida, alguém precisa de mim. Eu preciso de você. O mundo precisa. Ellen May Clampett precisa de mim e eu dela. Serei seu Pigmalião e ela será minha Galateia. Sony, você não está apaixonado por aquela criatura, está? Ela não é uma criatura. É uma moça. Uma moça indomada, linda, exuberante, divina. Eu estou me apaixonando, sim, senhor. Querido, eu proíbo. Ela não é socialmente aceitável para o meu bebê. Mamãe, não sou mais seu bebê. Sou um homem em busca de uma mulher. Onde foi que ele aprendeu a falar assim? Olá, Duque. Nobre veterano das calçadas. Sente falta das florestas e das trilhas na montanha? Parece um caixa de banco à espera dos auditores. Sabe, se você fosse um caixa, poderia esconder aqui $1 milhão. Lá vem aquela musiquinha de novo. Jethro! Você já descobriu de onde ela vem? Não, senhor, ainda não. Sempre que eu vou olhar, alguém aparece na porta. Mas dessa vez eu vou descobrir. Viu? Bonjour, Jethro. Olá, dona Hathaway. Não. Quando eu disser bonjour, Jethro... Responda, bonjour, mademoiselle. Repita, bonjour, mademoiselle Jane. Bonjour, mademoiselle Jane. Muito bem, só falta acertar o biquinho e fazer mua. Mas tem que ser suave. Mua. Mua. Não. Observe bem os lábios. Mua. Faça... Mua. Tente de novo. Mua. Está quase lá, vamos. Mua. Muito bem. Mua. Dá um beijo nela logo, Jethro. Oh, Sr. Clampett, eu estava ensinando Jethro a articular o gaulês com a língua. Olha, dona, eu não sei o que é isso, mas ele não está fazendo direito. Ele aprenderá. Mas vim para saber se Sonny Drysdale se encontra. Não, mas vai chegar logo. A avó está lá na cozinha preparando uma simpatia que vai trazê-lo correndo para Ellie Mae. Sr. Clampett, sinto muito desiludi-lo sobre a eficácia de simpatias. Elas não passam de superstições. E foi provado que são totalmente inócuas. É, a avó põe muita fé nisso. Prontinho, Ellie. Uma simpatia tira e queda. Guarde com todo cuidado. E o que tem aqui, vó? Não. Eu não posso contar. Pelo menos por enquanto. Mas eu te contarei o segredo antes de ir desta pra melhor, como a minha avó fez comigo. Eu vou guardar, vó. Vó? Vó, o Sr. Clampett me disse que você fez uma simpatia para Ellie Mae. Foi mesmo. E feita com ingredientes secretos. Isso é patético, estapafúrdio, pueril e E pura crendice. Não acertou nenhum ingrediente sequer. Não, vó. Ah, nem tente bisbilhotar. É pelo bem do nosso país. Se o segredo dessa simpatia se espalhar, tremo só de pensar no que pode suceder. Não quero esse peso na minha consciência. Ouça bem, vira-lata. Nem o sono, nem a neve, nem a besta fera hão de me afastar da minha amada. Aí vou eu. Pronto ou não? Você continua achando que não vai funcionar, hã? Continuo. Muito bem, Ellie. Abre bem o saquinho. E quando despesar o pó mágico, feche bem rápido. Aperte contra o coração e diga: meu amor, meu queridinho, venha voando como pombinho. Meu amor, meu queridinho, venha voando como um pombinho. Que absurdo! Ellie, voltei para ti apesar de todos os perigos. A que fé, a que poder devo agradecer por ter dado asas aos meus pés? A quem fez a simpatia? Eu. E agora faremos a transição da roça para Park Avenue. Observe e aprenda comigo a postura perfeita. E a graciosidade de gestos. Ah, Kipling. Ora. Gosta de Kipling? Sei lá, nunca comi. Você é um grande desafio, minha doce matuta. Minha cria da natureza. Tente você, venha. Muito bem. Agora ande. Terá que tentar de novo. Sente-se. E agora, observe. Caminhamos sobre as nuvens, deslizando graciosamente, e ao andarmos sempre temos o semblante sorridente. O que ele está fazendo? É uma coisa chamada Kipling. Ele está ensinando para Ellie. Ah, é assim que deve se sentar numa cadeira. Com leveza e graça. Não tem cadeira nenhuma. Eu sei. Qual será o problema desse maluco? Eu acho que tem 2 parafusos a menos. É. Solte o Duque para proteger a Ellie. Agora praticaremos dicção e entonação simultaneamente. O boi boiou e babou. O boi boiou e babou. O que ele está falando? Ele acha que o Duque é um boi. É melhor chamar a avó. Acho que a simpatia foi forte demais. Prontinho. Uma simpatia tira e queda. Ah, segure o saquinho que eu despejo o pó. Tudo isso não passa de uma asneira ridícula. Depressa. Meu amor, meu queridinho, venha voando como um pombinho. Eu preciso abrir a porta para ele entrar, não é mesmo? Dona Jane! Estou aqui. A simpatia é forte demais. Não resista. É mais forte que nós. Você veio pela porta errada. Vó, você tem que correr. A simpatia foi forte demais pro Sonny Drysdale. Oh. Obrigada, vó. O boi boiou e babou. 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 Como está indo, tio? Mal. Ele fez a Ellie acreditar que o Duque é um boi. Pode dar um jeito, vó? Eu acho que sim. Eu vou fazer um pozinho de largar a mão. Ah, aproveite e jogue um pouco na Dona Jane. Meu braço já tá formigando. O boi boiou e babou. Pó secreto tão branquinho. Tira o encanto ligeirinho. O encanto tá quebrado. Por favor, me ouçam todos. Preciso de total silêncio e concentração para transformar esta beleza bucólica em uma sofisticada debutante. Agora, estudei teatro em Yale, Harvard, Princeton e Dartmouth. E sou talvez o único ser vivente capaz de realizar esta difícil metamorfose cultural em tão curto tempo. Agora, saiam todos! Vão! Pois infundirei nesta mente simplória e sem instrução a elegância, a educação e o esplendor de Sonny Drysdale. Jed? Oi, vó. A Ellie e o Sonny continuam lá no quarto sozinhos? Da última vez que eu vi, sim. Faz algumas horas. Estavam falando da chuva que choveu no chapéu do Chico. Bem, se eles estão falando do tempo, não tem problema nenhum. Eu estou louco para ver a Ellie bem educada, falando como o Sonny e como a Dona Jane. Enquanto espera, eu tenho algo para si. O que é? Uma simpatia. E o que diacho você acha que eu quero com isso? Não precisa querer, é só conseguir uma mulher. É viúva e já passou da hora de arrumar uma. Além do mais, a lua está no ponto. Por isso é que as simpatias estão ficando tão fortes. Então toma. Eu já disse que não gosto de nenhuma dessas dondocas de Beverly Hills, então toma isso de volta. Mas elas gostam de você, então toma. Quem disse? O Jethro disse. Jethro é uma besta, toma isso. Ah, o Jethro deve saber muito bem o que se passa na escola dele. Ademais, fio o olho comprido dela pra cima de você, então toma. Quem ficou de olho comprido? A senhora Millicent Schuyler Potts, a própria. Bobagem. É mesmo? Uma mulher tão instruída como ela? Jethro diz que ela sempre pergunta de você. E o que ela ia querer com um bode velho feito eu? Eu vou despejar o pó mágico aí dentro. E você diz as palavras mágicas. Mulher nenhuma vai resistir. É, eu não acredito nessas coisas. Você tá com medo, não tá? Eu não tenho medo de nada. Então faz já a simpatia que eu quero pagar pra ver. Bem. Abre bem o saquinho. Vai. Mas quanta coisa sem sentido. Segura firme, aperte contra o coração e diga as palavras. Meu amor, minha queridinha, venha voando como uma pombinha. Cadê ele? Cadê o meu anjo? É a Dona Drysdale. Onde ele está? Onde ele está? Oh... Eu tentei evitar, mas não me contive. Ele é meu e não será de mais nenhuma mulher. Dona, a senhora é casada. Pense no seu marido. Quem se importa? Quero o meu anjinho. E ninguém vai me separar dele. Eu odeio ter que fazer isso, mas... Sonny, onde você está? Onde você está? Ele está lá dentro com ele e meia. Agora fica calma que eu vou chamá-lo. Ele está vindo, Dona Drysdale. Que foi, mãe? Tava se esgoelando por causa de mim? Você sofreu uma lavagem cerebral. Não se lembra do seu tempo de rapaz? Lembro. Acho melhor eu dar uma olhada. É. Ainda tá de dia. Além do mais, eles estão nadando. Nadando nada. Eles estão sentados na margem e de mãos dadas. Que mão interessante que você tem. Eu vejo um homem. Um bonito homem, educado em Harvard. Onde? Bem aqui, na linha do amor. Ah, é só uma verruga de tanto pegar sapos. Ellie, não se deixe tocar por criaturas pegajosas. Ora, você não é pegajoso, Sonny. Só um pouco melecado de tanto óleo que esfrega no corpo. Que prazeroso paradoxo você é. Que encantadora contradição, tem cara de Park Avenue e linguajar da roça. Isso é bom? Bom, é fascinante. Você é um desafio pra mim. Cria da natureza. És o barro bruto com o qual moldarei a mulher perfeita. Digna de um homem perfeito, que sou eu. Conhece o Pigmalião de chá? Ah, eu nem tomo chá, quanto mais o leão. Minha flor selvagem! Meu pássaro do bosque. É um alívio conhecer você depois daquelas intelectuais de Vassar e Wellesley. Me faz sentir superior. É tão bom assim? Bom? É divino! Eu sou César. E tu, minha prisioneira bárbara, minha escrava branca. Devo arrastar-te pelas ruas de Roma atrás de mim? Ou jogar-te aos leões na arena? Não. César tem outros planos para ti, pequena selvagem. Serás minha escrava, sim, mas atada somente às correntes invisíveis do amor. Venha. Tocarei a minha lira. E recitarei odes à tua beleza. Que me dizes, doce donzela? Como respondes ao poderoso César? Puxa, você me diverte mais que um balde de girino, sabia? Fica quieto, senão eu tiro um pedaço da sua orelha. Vamos logo com isso, vó. Eu preciso ir vigiar Sonny e Ellie. Quer que eu vá ver o que eles estão fazendo? Ora, vocês querem calar a boca? Como vocês acham que Ellie vai arrumar marido se ela não tem nenhum namorico? Ellie é muito ingênua para essas coisas, vó. Jed, namorar é como respirar. Ninguém ensina isso. Alguém te dá um tabefe e você começa. Pois o tabefe... Quieto! Que diacho, você se contorce mais que minhoca no anzol de pescar. Quer que ela fique solteirona? Claro que não. No ano que vem ela vai ser velha demais pra arrumar marido. Já tem quase 18. Ela já tem tudo isso? Pra você ver. Ela esperou demais, tio Jed. Nenhum homem vai querer casar com donas de meia idade. Ela e meia arruma marido quando ela bem quiser. É a moça mais linda... Ah, para com isso. Não precisa se ouriçar, seu galo velho. Ela e meia ficará bem se você deixar ela em paz. Eu não sei se Sonny Drysdale é um bom partido pra ela. Ele é um bocado mais velho. Não tem problema, tio. A família dele vive mais que muita gente. Verdade? É. Ele me disse que tem parente dele morando em Boston desde 1632. É um velhote de mais de 300 anos. Ele caçou de você, rapaz. Isso é mentira da grossa. Não, não é não, senhora. Sonny é honesto. Tanto que tem um empregado só pra mentir por ele. Mentir por ele? É, sim. Foi o que ele disse pra Ellie. Ele disse, vou cantar uma serenata que aprendi com o meu mentor. Veni, vidi, vici. O mundo jaz vencido aos meus pés. Família Buscapé em Pigmalião e Ellie. Anda logo, bom velho, não seja covarde. Eu já disse que isso é besteira, vó. Besteira uma ova. Não vai doer nada, tá parecendo criança. Ah, eu tenho coisas pra fazer. E a primeira delas é sentar aqui e cortar esse cabelo mesmo. Não preciso cortar o cabelo. Se crescer mais, eu vou ter de tosquear. Eu vou te contar, viu? Medroso. Parece potro com medo de ser marcado a ferro. É que da última vez você me queimou. E como é que eu ia saber que eu tinha apanhado molho quente na tigela? Doeu pra burro. Mas bem que deixou seu cabelo sedoso. Sabe que? Eu devia até vender aquilo. Molho? Seu cabelo ficou que era uma belezura. Se ficou, mais brilhante que cebola sem casca. E com o mesmo cheiro. Eu devia vender mesmo. Posso pôr um anúncio num desses catálogos. Quer que toda garota em você fique de olho? Passe no cabelo a receita do meu molho. Ah, tá bom, vó. Vamos cortar logo. Ei, tio Jed, você está cortando o cabelo? Obrigado por me avisar, Jethro. Ah, não há de quê. E você é o próximo. Ah, mas por quê? Vai ter algum casamento? É bem possível, do jeito que Sony vive cercando a Limei. Eu acabei de ver os dois, lá perto do lago. Acho melhor eu dar uma olhada. Fique sentadinha aqui e deixa os moços em paz. Ah, olá, Ellie Mae. Cadê o Sony? Ele foi pra casa ver a mãe dele. Você não empurrou ele outra vez, empurrou? Claro que não, pai. Ele tava pegando fogo, então eu joguei ele naquele lago. Acho que fez bem. Como é que ele pegou fogo? Disse que minha simpatia deixou ele em chamas. Que simpatia você mostrou? Só minhas cascas de pitu e sementes de castanheira. E o seu pé de coelho? Não estava comigo. Tá vendo só? Andar sem pé de coelho só podia dar em encrenca. Sabe o que a minha professora falou sobre o pé de coelho? O quê? Que acreditar nele é invocar uma superstição contestada pela ciência. Eu sabia que esse negócio de pé de coelho era uma bela de uma bobagem. Não se preocupe, Ellie. Põe um vestido bem bonito. Eu vou fazer uma simpatia tira e queda pra trazer o Sony de volta pra você. Vou voltar, sim, mãe. Eu vou voltar. Aqui, um pouco de penicilina. Quer que eu chame uma ambulância? Mãe, eu estou perfeitamente bem. Claro que está, filhinho. Você só precisa de um bom descanso e uma câmara de oxigênio. Eu não preciso de oxigênio nem de ambulância. Tudo bem. Relaxe. A mamãe vai chamar a polícia. A polícia? Mas é claro. Para prender aquela meliante por tentativa de afogamento. Mãe, você vai chamar a polícia. Vou voltar agora mesmo para ver a Ellie Mae. Oh, meu anjo, você é muito valente, mas não está em condições de efetuar nenhuma prisão civil. Mãe, acontece que eu não vou prendê-la. Quero ajudá-la, ensiná-la. Ser seu tutor. Como? Ela é como uma pantera selvagem e majestosa. Eu vou domá-la. Oh, querido. E ainda assim... tremo com a proximidade desta bárbara loura. Estará o invencível César em vias de ser dominado. Não pelos arpões e lanças das hordas celtas, mas pela flecha do Cupido. Sim, doce donzela, lograste o que o teu povo temível não logrou. Puseste o poderoso César de joelhos. Vem, levar-te-ei ao meu palácio. E lá comporei odes à tua beleza. Vês aquela janela? São os aposentos do imperador. Lá te cortejarei. Mãe! Esse quarto é meu! E os binóculos também! Você não pode espionar o imperador! O que está dizendo, filho? Mamãe consegue te ver, mas não consegue te ouvir. Sim, querido! A mamãe está vendo tudo! Você está magnífico! Parece um Apolo! O deus viril da beleza e juventude! O deus da poesia, da música! Cuidado! Está perto demais da água! Cuidado! Espere! A mamãe vai pegar sua boia! doce donzela, para que eu cante tuas douradas madeixas, teus olhos claros e tua pele de alabastro, além de tua simpatia que me deixa em chamas. Você está pegando fogo? Sim, minha dourada. E só tu pode apagar o fogo. Tudo bem. E agora, Sony, você está melhor? Muito bem, Jethro, você é o próximo.